Olá, boa noite. Aqui é o Denilson, Papa Yankee 2, Uniform Echo Papa. E vou falar rapidinho aqui sobre como visualizar imagens de satélites usando a internet. Vamos usar basicamente o satélite GOES-16. O satélite GOES-16 é um satélite geoestacionário que está estrategicamente posicionado, do ponto de vista do Brasil, numa posição muito perfeita. Então, ele pega praticamente toda a América do Sul, boa parte dos Estados Unidos. Então, esse satélite é um dos melhores que tem, né? Aliás, o melhor que tem para a gente visualizar as suas imagens. Quando a gente tem interesse aqui no nosso país. A primeira coisa, então, é você entrar no Google, para não precisar de ficar guardando links complicados. Nós vamos digitar aqui, nós vamos acessar um site chama que a gente procura pelo Google como RAMMB Cira. E vamos ter esse resultado aqui. Vamos já de cara ver o que é o site, o que ele mostra para a gente. Vamos ver, clicar aqui, ó, RAMMB Cira Slider. É uma ferramenta online, é um site com um script bem complexo, bem completo, que também vai nos permitir ver várias coisas interessantes. Então, você entrando no site, a primeira coisa que você vai ver depois de um tempinho é essa imagem aí. O que que significa isso aí? Bom, vamos lá. De cara, a gente vê que tem duas coisas curiosas nessa imagem. Bom, sabendo, todo mundo está identificando, a gente está olhando um pedaço da Terra, lembrando que é um satélite geoestacionário, ele está a 36 mil quilômetros de altitude, e por isso a gente não vê. Muita gente acha que a gente vê os polos aqui, a gente não vê os polos, tá? Quase chega no Polo Norte, quase chega no Polo Sul. Esse satélite está lá em cima, está olhando para a Terra. O que que ele está nos mostrando? É uma máquina fotográfica que tem lá? Está mostrando a imagem real da Terra? Não, já digo que não é, pelo simples fato. Nessa imagem aqui, a gente tem duas regiões aqui. À esquerda, uma região clara, uma região escura que está se movendo, que está tendendo a completar toda a tela aqui, todo o círculo, né? Toda essa parte do hemisfério que a gente está vendo. Então, se está de noite aqui, esse seria o lado que está de noite no hemisfério, e esse é outro lado que está durante o dia ainda, o sol está incidindo. Inclusive, a gente consegue ver aqui o reflexo do sol no Oceano Pacífico aqui. Mas vamos ao que interessa. Então, não é uma imagem de uma câmera fotográfica. Por quê? Porque senão a gente não estaria vendo o que está acontecendo de noite. Uma câmera fotográfica para filmar à noite tem que ser uma câmera muito boa. Essa imagem de satélite meteorológico são imagens que são feitas com. É como se, para simplificar, é como se a gente tivesse várias câmeras fotográficas. Vamos pensar assim: que você quisesse fazer uma imagem colorida e que você tivesse três câmeras fotográficas, uma para pegar só a luz vermelha, uma só para a luz verde. E a outra só para a luz azul. E aí depois você iria compor essas três imagens para gerar uma imagem infravermelha. Isso já acontece nas câmeras do celular, nas máquinas fotográficas, só que isso acontece em termos de pixel. Cada pixel, quando você vê aquele número lá que uma câmera tem 20 mil megapixels, 40 megapixels, cada pixel, eles são três sensores de onda eletromagnética cuja frequência é vermelha, verde e azul. Então, quando a gente vê uma imagem, houve num determinado instante uma captura de informação nessas três frequências, vermelha, verde e azul, simultaneamente por um único sensor de toda a imagem ao mesmo tempo. No caso do satélite meteorológico, ele está interessado em a gente ver. Que a gente veja aspectos da atmosfera.
Vou falar aqui o mais simples dele. O mais simples dele, e é o mais simples que a gente está olhando aí, aonde tem nuvens. E por que que é interessante saber onde tem nuvens? É interessante saber onde tem nuvens que, dependendo do tipo de nuvem, do tamanho da nuvem, do deslocamento da nuvem, dá para a gente, só com a imagem de satélite, ter uma ideia de como vai ficar o tempo aonde a gente está. Então vamos dar um zoom aqui. Então aqui entramos no site, no RAM Slider, já carregou por default essa animação aqui com as últimas. Vamos olhar aqui do menu do lado. Já carrega uma animação, o horário está passando. O detalhe, aqui é a data e o horário das imagens. Cada imagem é feita a cada 10 minutos. Essa imagem aqui, esse controle, desculpa, que está passando aqui, está indicando a animação, cada frame que está mostrando. Vamos fazer parar na última imagem. A última imagem deu um stop, avancei com a setinha aqui para o lado direito e vamos ver a última imagem. A última imagem é das 22 horas e 10 minutos. Mas alguém vai perguntar, mas agora são 19 horas e 42 minutos. Acontece que está no horário UTC. O horário UTC, o horário de Greenwich, para o nosso horário a gente tem que converter e subtrair 3 horas. Então essa imagem que a gente está vendo aqui é a imagem das 19 horas e 10 minutos. Mas se a gente está vendo a imagem das 19 e 10 minutos agora, sendo que agora é aproximadamente 19 horas e 40, por que que está tão atrasado? Então vamos ver como a imagem do satélite é feita. Aqui nós vamos ter uma representação da Terra e um vídeo explicando, dando uma ideia de como a imagem do satélite é feita. Ele não é uma única câmera que vai pegar a foto da Terra de uma vez. Ela enxerga só um pedacinho e com isso vai fazendo um escaneamento de como se fosse partes, cada vez uma parte da Terra, outra parte, e vai fazendo. Veja aqui que em cima está passando o tempo. E aqui, ó, seria o tempo que está gastando para escanear essa parte da Terra. Note que tem três tipos de escaneamento aqui. Nós temos um scanner que está completando para fazer a Terra inteira. Esse vai acontecer depois de aproximadamente 15 minutos nessa vídeo de demonstração. Nós temos um scanner que toda hora vem aqui e faz um pedaço pequeno aqui, ó. Nesse caso especial que tem um furacão, isso acontece a cada 1 minuto. E a gente tem um outro tipo de scanning, eu estou falando scanning em inglês, mas seria de varredura, que pega só a parte dos Estados Unidos a cada 5 minutos. Então, a cada 15 minutos, nós que estamos aqui na América do Sul, vamos ter uma imagem completa nossa. Nos Estados Unidos, é a cada 5 minutos eles têm uma imagem dos Estados Unidos continental, dessa parte dos Estados Unidos. E a cada 1 minuto pode-se ter uma imagem de uma região chamada na meteorologia de mesoscala, de uma escala menor, vamos pensar assim, uma escala em termos meteorológicos, uma escala pequena de uma região pequena. Está vendo quando ele faz o esquema? Ele vem só nessa região aqui que ele está fazendo. Por que que nessa região? Essa região pode mudar. Ela está fazendo nessa região, nesse exemplo, porque aqui tem um furacão. Então eles querem estudar o furacão com mais detalhes, acompanhar com mais detalhes, com a melhor resolução temporal. O que que é uma resolução temporal? Ter mais imagens em um determinado intervalo de tempo. Então, a escala de mesoscala, aqui a gente tem uma imagem a cada 1 minuto. Ah, mas eles vão fazer a imagem só dessa região? Não, eles podem estar fazendo aqui, podem estar fazendo aqui. Depende de onde tiver evento severo. Teve até já uma vez que fizeram um projeto aqui na Argentina, sul do Brasil aqui, que ficou fazendo uma varredura aqui de 1 em 1 minuto. Então, temos essa escala de 1 em 1 minuto. Temos uma escala dos Estados Unidos continentais. Então, pega os Estados Unidos continental, a cada 5 minutos tem uma imagem completa. E temos uma imagem completa, vamos dizer assim, da Terra, né, o full disk, ou o disco completo, a cada 15 minutos. Mas isso era no início do sistema. O sistema foi otimizado e hoje a gente tem uma imagem completa da Terra a cada 10 minutos, como a gente viu ali na animação. Então é isso. Então,
Para começo de conversa, uma imagem da Terra inteira, full disk, demora 10 minutos. 10 minutos atualmente. Então, eu só vou ter uma imagem completa aqui, que eu vou ver o Brasil a cada 10 minutos. Se a imagem começar agora, ele vai terminar a varredura daqui aproximadamente 10 minutos, quando vai se iniciar a próxima imagem. Então, por isso que a gente vai ver sempre um pequeno atraso na imagem com relação ao horário atual. Então, vamos voltar e vamos ver. Então, voltando aqui, estamos vendo que agora são 22 horas e 10, é a última imagem. Vou atualizar aqui e vamos ver que qual é a última imagem. Ó, já dá para ver que a barrinha veio para cá e já temos a imagem das 22 horas e 20. Agora são 19 horas e 47, então ele já está fazendo a imagem das 20h40 e daqui a pouco a imagem das 20h30 vai estar disponível aí. Então vamos pensar aqui agora o que são esses comandos. Vamos voltar no Play para fazer a animação. Essa animação a gente pode ver pela barrinha que ele vai na imagem, na primeira imagem e vai mudando de imagem em imagem até na última e volta para o começo. Se eu quiser mais lenta, eu mudo a velocidade, speed. Então está mudando a velocidade. E se eu quiser mais rápido? Vamos aqui colocar mais rápido. Lembrando que é o seguinte, essas imagens são um pouco pesadas, então dependendo do computador, pode demorar um pouco para carregar por causa da internet, ou às vezes o computador nem consegue tocar essa imagem rápida desse jeito. Então vamos voltar numa velocidade razoável e vamos ver o que esses outros comandos servem. O loop, então é isso, vai do começo até o final e volta para o começo até o final. O rock é o seguinte, olha que interessante, ele vai e volta. Vai e volta. E o reverso, ele faz o contrário. É o contrário do loop. Tá? Então é isso que a gente pode ver agora. Então vamos aqui no loop de novo e vamos avançar. Bom, o que a gente pode fazer mais aqui? A gente pode usar ferramentas de zoom. Ó, dei um zoom. Aumento o zoom. Afasto o zoom. Posso dar o máximo do zoom e clicar em algum lugar. Vamos clicar mais ou menos aqui. Isso é bom para vocês aprenderem geografia. Então vamos clicar mais ou menos no estado de São Paulo. Está aqui. Ó. Cliquei, a imagem ficou embaçada, só que agora ele está carregando a imagem novamente. Esse é o máximo de zoom que a gente consegue ver, máxima ampliação. Vou voltar um pouco o nível aqui para poder ver um pouco melhor o estado de São Paulo. Bom, o que a gente está vendo aqui? Esse site tem de interessante o seguinte, ele substitui automaticamente os tipos de imagem. Durante o dia, ele mostra uma imagem que seria vista como uma imagem das nuvens durante o dia com a presença do sol. A gente chama que é um canal visível. Esse canal visível você só consegue enxergar durante o dia. E o canal que a gente enxerga à noite, um dos canais, são vários canais infravermelho, mas aqui é um dos canais especial que eu vou falar sobre eles. É o canal que a gente vai mais usar. É o canal infravermelho que nos permite ver a temperatura das nuvens ou a temperatura do que o satélite estiver enxergando. Então vou abrir o zoom novamente aqui e vamos ver aqui. Aqui acho que dá melhor. Vou clicar aqui para esconder. Ó. Aqui tem um hide em inglês. É esconder. Vamos esconder o menu. E aqui dá para a gente ver melhor o que temos nessa imagem. Primeiro, a gente já pode ver que hoje, né, dia 2 de setembro, 19h50, a gente não tem praticamente nuvem nenhuma sobre o estado de São Paulo. Lembrando que o estado de São Paulo está aqui. Como é que eu sei que é o estado de São Paulo? Todo mundo, mais ou menos o símbolo do estado de São Paulo está aqui, é quase um losango, né? Aqui a divisa com Mato Grosso do Sul, a gente tem o Rio Paraná. Essa mancha escura que representa aqui é o Rio Tietê. Aqui embaixo, se a gente perceber, ele faz tipo um Y, né? Tem junto aqui em cima com um rio, com outro rio aqui embaixo. Aqui é um rio, Rio Piracicaba, que se junta com o Rio Tietê e forma só o Rio Tietê. E aí ele vem correndo para o interior de São Paulo aqui. Aqui em cima, a gente tem a divisa com Minas Gerais, que é o Rio Grande.
E o que são essas manchas coloridas? Só para a gente não ficar com uma imagem escura no fundo, se caso não tivesse nuvens, eles colocaram uma imagem que a gente chama de underlay, ou seja, uma camada de baixo. Essa camada de baixo mostra a iluminação das cidades, mas não é o satélite que fez ela agora aqui. É uma imagem que já foi construída com outro satélite e aí construíram essa imagem fixa só para ficar de decoração por baixo, mas vocês vão ver que ela é muito útil. A gente pode ver as luzes da cidade aqui e ver essa região concentrada aqui, ó, que está inclusive com nebulosidade, com nuvens em cima, é a região da cidade de São Paulo. Aqui a gente tem uma linha aqui, diagonal, é uma linha que forma, que segue mais ou menos a Via Dutra. Então aqui a gente teria o Vale do Paraíba. Aqui na região de São Paulo, para o lado aqui em cima, a gente tem a região de Campinas, região metropolitana de Campinas, suas várias cidades ao redor. Aqui do lado a gente tem a cidade de Sorocaba, e eu vou pegar aqui vindo para o interior, chegar na cidade de Bauru, está aqui. Essa é Bauru, essa cidade maior aqui, Marília, essa cidade maior mais para oeste do estado é Presidente Prudente. Aqui em cima a gente tem São José do Rio Preto. E a gente tem ao sul de Bauru a cidade de Avaré, só que não está dando para ver direito porque tem nebulosidade aqui. Então, essa imagem serve para a gente ter uma referência a respeito da nebulosidade, de onde estão as nuvens. E como que eu vou saber disso? Vamos dar um play e vamos ver o que que acontece. O que que a gente consegue perceber aqui? A gente consegue perceber que a nebulosidade que a gente está vendo pelo satélite, no caso aqui de Bauru, ó, não tem nada aparecendo se deslocando para Bauru. Então, se alguém sair para fazer uma observação astronômica hoje, pode ficar feliz e saber que o céu, pelo menos nas próximas horas aqui, ó, tem nenhuma nuvem aparecendo, nem de baixo, nem de cima, de nuvem, lado nenhum está vindo para passar sobre Bauru. Aqui a gente tem nuvens que estão mais ou menos aqui em cima sobre a região de São Paulo, e o tempo está nublado ali, parece que vai ficar um tempinho nublado ainda. E mais ao norte aqui, ó, pro lado de São Paulo, Minas Gerais, a gente tem um pouco de nebulosidade também, mas tá, no geral, nessa região a gente está sem. Vocês notaram que quando eu mexo a imagem, ele dá um loading aqui. Esse loading ele vai recarregar a animação porque ele vai precisar de carregar novos pedaços de imagem quando eu desloco a imagem do lugar, tá? Então vamos voltar aqui para a animação. Bom, o que que essa imagem está mostrando para a gente então? O que que é esse canal? Esse canal é um canal chamado. Esse é um produto, na realidade, chamado de Geocolor. O Geocolor mostra uma composição de imagens. Essa composição de canais, desculpa. Essa composição de canais nos dá diversas informações que, neste caso aqui, quando está de dia, nos mostra mais ou menos como seria uma foto da Terra se a gente tivesse com uma câmera fotográfica normal. Eu vou colocar aqui o número, aqui essa opção que eu estou mexendo é de número de imagens, tá vendo? Number of images. Coloquei 30 para pegar uma imagem ainda durante o dia aqui, ó. Está carregando, lembrando que toda vez que você muda uma opção, ele vai carregar as imagens novamente. E carregando essas imagens, ele demora um tempinho. O que que a gente está vendo de cara nessa imagem aqui, ó? Região Amazônica, Floresta Amazônica, verde. Então essa região a gente já vê que predomina muita vegetação. Mas esse monte de branco aqui em cima são nuvens. Lá no período da tarde, inclusive, essa imagem aqui, ó, é das 17h40 UTC, ou seja, menos 3, 17 menos 3, 14h40. Essa imagem mostra para a gente como que uma ideia de como está, não só em termos da atmosfera, mas o que que a gente tem embaixo, desde que não haja nuvens. Então vamos ver aqui. O que que a gente tem aqui, ó, basicamente? É a parte aqui do Chile, aqui embaixo, é quase um deserto, quase como se não tivesse vegetação densa.
A gente vai ter o Chile, a gente tem um pedaço da Argentina aqui embaixo, a gente está vendo aqui o Uruguai, o Rio Grande do Sul, o estado de São Paulo, parte do Nordeste. A gente sabe que o Nordeste a vegetação é bem rala, né? Então a gente não vai esperar ver muito verde aqui. E está vendo parece uma cobrinha aqui escura. Vamos dar um zoom aqui. O que que é isso? Cliquei com o botão direito, qualquer lugar eu clico com o botão direito, ele aparece essa opção aqui, e vou dar um zoom de meio quilômetro nessa região. Se a internet estiver boazinha, e lembrando que, como temos um evento meteorológico grande acontecendo, muita gente está acessando esse site, e depois eu vou falar sobre ele, e pode ficar lendo. O que que é isso que a gente está vendo aqui? Tudo que você vê em escuro nessa imagem, desse canal, desse produto chamado geopolo durante o dia, é água. E lá em cima, lá no Nordeste, a gente tem essa grande mancha escura que forma o lago que tem no Rio São Francisco, de uma das barragens de São Francisco aqui. Aliás, a barragem, se eu não me engano, de Sobradinho. Pessoal mais experiente, né? Mais antigo, vai lembrar de uma música chamada, se eu não me engano, é uma música de Sai Guarabira. Um dos trechos dessa música falava assim: Adeus Remanso, Casanova, Santo Sé, adeus Pilão Arcado, vem o rio te engolir. Isso são nomes de cidades que existiam aqui, que quando foi criada a barragem, esse lago acabou inundando essas cidades. Então, fala sobre essa região. É legal dar uma pesquisada a respeito. Bom, mas o que a gente quer ver? A gente está interessado em ver o que está acontecendo, o que significa tudo isso que a gente está vendo aqui, que essencialmente é nuvens. Você tem interesse em ver nuvens. Mas porque, como que eu sei que uma nuvem pode ter chuva e outra nuvem é só uma nuvem, simples nuvem? Ou, eventualmente, como a gente pode ver alguns risquinhos aqui, isso não é uma nuvem exatamente, uma nuvem causada por condensação de água, mas pode ser causada por fumaça, por uma queimada. Como é que eu sei a diferença? Então nós vamos mudar aqui. Nós estamos aqui no produto, que é o produto quando você entra no site, é o default, vai entrar em geopolo, vamos escolher dos vários canais do satélite. Lembra que eu falei no começo da câmera fotográfica que tira fotos só de ter três cores, que é famoso RGB, R de red, G de green e B de azul. Então, uma câmera fotográfica tira foto de três ondas eletromagnéticas de três frequências diferentes, frequências vermelha, verde e azul. No caso do satélite meteorológico, e esse aqui a gente está falando do satélite BOES 16, ele tira fotos em todas essas frequências. Em todas essas frequências aqui. Sendo que dessas todas aqui, únicas frequências que representam a luz visível que a gente eventualmente conseguiria ver são esses dois canais aqui. E aí, aqui ele faz uma coisa que é mais ou menos assim. É meio que, eu diria que uma gambiarra, né? Mas dá certo, para a gente ter uma ideia a respeito do RGB. Ele monta mais ou menos com esse canal aqui dos 640. É o canal vermelho, ele monta aqui com 470 um canal azul, e esse canal aqui que já é infravermelho, ele coloca como se fosse verde. Por quê? Porque as plantas refletem muita luz infravermelha. A planta, as folhas são verdes. Se você está olhando verde, enxergando algo que é verde, significa que aquilo que você está enxergando está refletindo essencialmente aquele comprimento de onda, que no caso é a luz verde. Só que as plantas, as folhas, refletem não só o verde, elas refletem bastante infravermelho, só que a gente não enxerga infravermelho. Mas que se você tirar uma foto com infravermelho de uma árvore, você vai ver que as folhas vão aparecer bem destacadas, elas vão aparecer bem claras, bem brancas. Então aqui a gente tem um canal de infravermelho, chamado infravermelho próximo, porque está próximo da luz visível, onde a gente começaria a enxergar.
Mas o que interessa de todos esses canais aqui para a gente nesse momento é esse aqui, ó. É o canal de 10,3 micrômetros ou 10.300 nanômetros. É o comprimento de onda e é chamado de clean infrared, ondas longas, né? Long wave window. Por que clean? Porque nesse comprimento de onda aqui, a composição da atmosfera não afeta esse tipo de luz, esse tipo de onda. Como resultado, o que o satélite está enxergando é o que tem aqui na Terra sem influência da composição da atmosfera da Terra. Então, se não tiver nuvem, o satélite enxerga o chão. Literalmente, ele está enxergando o chão. Se tiver nuvens, ele vai enxergar o que tem a nuvem. Só que aqui tem uma coisa especial. A gente consegue enxergar as nuvens e aí, por causa desse canal aqui, que não sofre basicamente influência da atmosfera terrestre, ele é calibrado de forma que a gente veja a temperatura. E aqui embaixo tem uma escala de temperatura, começando desde o mais quente, que seria o mais escuro, passando pelas temperaturas mais frias, e à medida que esfria vai ficando mais claro, mais branco, e quando chega aqui numa temperatura da ordem de menos 30 graus Celsius, começa a ficar azul. Vai ficando azul, menos 50 verde, menos 60 amarelo, menos 70 vermelho, menos 80 preto. Então, veja que interessante aqui, por exemplo, vamos ver aqui, achei aqui. Aqui nós temos uma, não tinha nuvem, mas apareceu nuvens aqui. Deixa eu mudar a quantidade de imagens. Vou passar para 24, ele vai fazer uma animação aqui, acho que vai ser mais rápido. E vamos ver o que está acontecendo aqui. Notem que é o seguinte, à medida que o tempo foi passando, foi aumentando a quantidade de nuvens sobre a Amazônia, e não só aumentando a quantidade de nuvens, mas foram aparecendo nuvens mais frias, como é o caso dessa aqui, que tem uma cor mais escura no miolinho dela. Isso aqui são nuvens convectivas, sistemas convectivos, é aquelas nuvens que a gente olha no horizonte, assim, a gente olha para o céu, você nota que a parte de baixo dela é meio, todas têm mais ou menos a mesma altura, e o topo dela vai aumentando a altura. E quanto mais alto que a gente subir na atmosfera, mais frio. Então, quanto mais alto tiver uma nuvem, mais frio vai ser o alto da nuvem. E o que, que significa, então, ela ser muito fria? Quanto mais fria ela for, é uma nuvem mais extensa, mais, digamos assim, com uma maior espessura, e tem grandes chances de, debaixo dessa nuvem, tá acontecendo uma chuva forte ou mesmo uma tempestade. Então, essas cores aqui nos indicam, dão uma boa indicação de sistemas convectivos que podem estar se desenvolvendo quando as cores tendem a ir para um mais frio, como podem estar desaparecendo quando as cores tendem a sair do mais frio e vir para o mais quente. Como é que ela vai esquentar? Quando a nuvem vai diminuindo a sua altura, a sua espessura, o topo dela vai ficando mais baixo, logo o topo dela vai ficando mais quente. Então, essa é uma indicação das nuvens. O que significa esse colorido? Tá? E o que, que interessa para a gente? Interessa o seguinte, vamos olhar aqui, no estado de São Paulo. Aí alguém vai me perguntar, mas o estado de São Paulo não estou mais vendo. Não aparece mais as cidades. É verdade. Por isso que eu falei que é bom a gente ter um pouquinho, treinar um pouquinho a nossa geografia. Mas se você quiser ter uma noção, a gente pode clicar aqui, ó, e vai mostrar umas linhas de latitude e longitude. Então já dá para você procurar, saber mais ou menos pelas linhas de latitude e longitude onde está a sua região. Então vamos dar uma olhada aqui na última imagem. A última imagem aqui, ó, como a gente viu na imagem, aquele primeiro canal que a gente acessou, aquele produto, o Geocolor, não tinha nuvem sobre o estado de São Paulo. A gente pode ver aqui, aqui é o estado de São Paulo. Como é que eu sei que é o estado de São Paulo? Ah, eu vou colocar uma imagem de referência por baixo.
Vou chegar aqui, ó, a gente já está assistindo, olhando para esse produto, e vamos colocar mais um. Vou colocar mais um produto aqui, e vou escolher aquele gel polo. Bom, ele vai aparecer junto com essa imagem aí. É, vamos ver, carregou e está aparecendo junto. Agora que ele está aparecendo junto, eu consigo ter uma noção das cidades. Vamos olhar sobre Bauru. Aqui eu sei que está São Paulo, região metropolitana de Campinas, Botucatu, Bauru. Aqui, ó. Eu sei que Bauru está ali. Eu posso, inclusive, eu quero olhar Bauru. Já localizei que Bauru está ali. Para eu não perder essa marcação, eu venho aqui, ó. Mouse Control. Desenho com mouse. Vou na região que eu quero, clico e arrasto o mouse e ele faz o desenho para mim. Lembra que eu falei que é uma ferramenta bem complexa? Esse site é bem complexo porque te dá recursos de fazer todos esses desenhos aí. Então eu fiz o desenho e pronto. Vou apagar aqui o canal Gel Polo e lá está marcado onde está bom. Agora vamos fazer uma animação. Lembra que eu falei a respeito de alguém, se alguém quisesse fazer uma... Vamos esperar carregar a animação. Já carregou. E eu sei que aqui dentro dessa bolinha aqui está valendo. Tem um usuário curto, mas vamos pensar, colorido, chegando no valor? Não, não temos. Então, o que significa isso? Que por enquanto não há nenhuma possibilidade temos chuvas, porque para a gente ter chuva aqui, ó, com certeza a gente vai ter pelo menos umas nuvens começando aqui perto de menos 30 graus Celsius. Nuvens mais quentes aqui na nossa região é raro a gente ter chuvas, principalmente nessa época do ano. A gente pode ter tempo nublado, mas tempo nublado não significa que tem chuva. Então vamos ver, será que isso é verdade? E se eu quiser ver então, os caras estão falando na internet, mas e ontem? Ontem choveu. Como será que estava o tempo ontem sobre o Bauru? Eu não consigo ver o tempo ontem, estou vendo agora, estou vendo as nuvens, escolho aqui o número de imagens. Poderia talvez acessar aqui as últimas 60 imagens, mas eu não vou fazer isso, que vai deixar o sistema muito lento. Vai demorar para carregar um monte de imagens. Então vamos ver como é que estava o tempo. A gente vem aqui, ó, imagens de arquivo. Imagens de arquivo, vou escolher ontem, dia 1º de setembro de 2019, e vou escolher um horário aí para começar no período da tarde. Vamos começar com meio-dia. Vamos começar com meio-dia. Meio-dia no horário daqui, no horário TC, a gente vai subir 3 horas. Então, meio-dia, mais 3, 15 horas. TC, vamos começar às 15 o TC. E vamos até, vamos começar aqui às 18 horas do nosso horário, do meio-dia até 18 horas. Vamos ver 6 horas de imagem de primeiro, 18 horas, só que essas 18 horas aqui não, 18 horas do PC, então a gente vai somar 3 horas, 21 horas até 21 horas. Resultado, o sistema vai carregar aqui pra gente todas as imagens entre do dia 1º, das 15 horas local, das 15 horas do TC, até as 21 horas do TC, que equivale no nosso horário local do meio-dia às 18 horas. Então, tá aqui, ó. Olha aqui, a gente está aqui sobre o Bauru. E vamos ver o seguinte. Ele apagou a imagem. Ah, mas a gente sabe que estava mais ou menos aqui. Ele apagou o meu desenho, que ele recarregou lá. Mas tá tudo bem, eu posso parar aqui a imagem. Fazer a animação aqui.
como eu já tinha marcado mais ou menos, sei a direção. Lembra que eu falei que ontem, para quem é de Bauru, choveu praticamente o dia inteiro? Olhe, vamos chamar assim, as nuvens coloridas. Os meteorologistas não brigam comigo. Isso aqui é uma apresentação pessoal, para o público geral ter uma ideia do que significa isso, tá? E aí, eventualmente, algumas intervenções técnicas são de verdade do autor. Mas então a gente está vendo nuvens coloridas. Nuvens coloridas significa o quê? Nuvens muito frias. Nuvens muito frias, desfocadas. Para nuvens onde nós temos uma nuvem da nuvem normal. No geral, nessa época do ano, quando a gente vive esse tipo de nuvem, em geral está associado com chuvas, como a gente viu ontem. Ah, mas isso é uma imagem de satélite, de radar meteorológico? Não, isso é uma imagem de satélite. Lembrando que o satélite mostra que ele está olhando por cima. Se ele mostrar que está nublado, não necessariamente está chovendo. Às vezes você pode ter até uma condição de ter uma nuvem muito fria passando em cima de você, mas pode não ter chuva. Mas, em geral, é assim que funciona. Então, dessa forma, dá para a gente ter uma ideia, mais ou menos, de como vai estar o tempo na nossa região. Basta você se localizar, ou pelas minhas latitude e longitude, ou usando o modo de a gente colocar aqui o canal GeoPolo, junto com o delay aqui, vamos colocar ele junto aqui, e colocando o GeoPolo junto, a gente pode ter uma ideia da localização usando as luzes das cidades. A gente pode ver também como funciona durante o dia. Deixa eu ver se a gente vai conseguir ver aqui. Vou voltar aqui para o dia de hoje, vou tirar as imagens do arquivo e vamos ver o que a gente consegue ver na parte da manhã ou durante o dia aqui. Vou pegar aqui as últimas 60 imagens, mas não vou deixar carregar para vocês. Vamos reiniciar aqui. Em qualquer momento que você tiver que eventualmente demorar para carregar, você pode dar um reload, apertar o F5, que ele vai recarregar com a mesma visualização que você deixou aqui. Então vamos ver. Que é o horário que a gente está aqui? 19 horas, o período da noite. Vamos carregar uma imagem, tentar carregar uma imagem aqui no período da tarde. Vou pegar as últimas 60 imagens e pegar a primeira imagem do PC no nosso horário, 10 horas da manhã. Vamos ver se a gente consegue carregar a animação. A gente consegue ver uma coisa interessante nessa imagem. Como a chuva já passou, né? Então provavelmente hoje a gente não vai conseguir ver muita coisa interessante aqui. E não vou conseguir eventualmente carregar todas as 60 imagens, porque está meio lento o sistema. E aí, mas aqui já está dando para ter uma ideia aqui do que eu quero mostrar para vocês. Aqui, ó, eu estou mexendo com a animação aqui na mão. Quero que vocês percebam nessa animação aqui, ó, que tem manchas que estão se deslocando, e aí vamos pensar em termos de temperatura, de massa de ar aqui, mas tem manchas aqui, ó, nesse lado aqui que não se desloca, está fixa, parece um risco. A gente tem também aqui embaixo. O que que será isso? São grandes massas de água. Essencialmente, um rio, uma represa, uma barragem. Aqui dá para a gente ver o rio Tietê, ó. Inclusive, ó, bem destacado aqui. Deixa eu dar um zoom, só que o zoom vai fazer carregar todas as animações. Vamos ver aqui, o rio Tietê. Está aqui, ó. Dependendo do horário, a gente vai ver o rio Tietê mais escuro do que a superfície, né, do que a terra ao redor dele. Por quê? Porque com a incidência do sol, o sol aquece a terra muito mais rápido do que aquece a água. Ou seja, a água não tende a variar muito rápido a sua temperatura. Então, a gente consegue enxergar aqui, ó, esse horário aqui, 16, 17 horas. O TC
que é 14 horas, né, 2 horas da tarde, a gente nota que o rio está mais claro. Ah, está passando aqui também, ó, o rio Paraná aqui do lado, aqui, né? Ele está mais claro. O que significa isso nessa imagem, nesse canal aqui, nessa banda, no canal 13? Significa que a água do rio está mais fria do que a água da terra, da superfície aqui próxima ao redor do rio, da terra mesmo, do chão aqui. Agora, vai acontecer uma situação... Ah, e outra coisa curiosa aqui, ó. Por causa da umidade que vem aqui do rio, né, da água evaporando do rio, você, nesse caso aqui, dá para a gente ver, ó, que forma... A gente tem uma formação aqui de uma nebulosidade fraquinha, né? Vamos pensar assim, uma nuvem fraca, ela não é... Por que o chão fraca? Ela não é tão alta assim, ela não é colorida, não está com menos 30 graus, mas ela se formou por causa do rio. Consegue imaginar, ver o que está acontecendo? E outra coisa curiosa, a gente tem essas nuvens aqui embaixo, nesse sentido, e a gente tem nuvens aqui em cima em outro sentido. Por que isso? Porque a atmosfera, nas suas mais diversas camadas ou alturas, à medida que você vai subindo, você pode ter ventos em direções completamente diferentes uma da outra. Então, enquanto a gente está vendo essa manchinha aqui, essa nuvem aqui, se deslocando no sentido de sudoeste para nordeste, né, na minha animação aqui, quando eu avanço no tempo, ela está, digamos assim, subindo, a gente tem essas imagens aqui, essa nebulosidade de baixo fazendo um sentido totalmente oposto, né? 90 graus de diferença, né? A gente está com a imagem deslocando aqui de noroeste para sudeste, tá? Mas o que mais temos hoje? O que está acontecendo do ponto de vista meteorológico hoje em dia no mundo, que está chamando muita atenção da mídia? Vamos voltar naquela imagem. Nossa, vamos voltar no default, na imagem inicial lá. Vou tirar aqui toda a barra de endereço. Vamos entrar aqui de novo no site. O que que a gente acontece? O que que está acontecendo que vocês lembram de notícias na mídia? Tem um furacão chamado Dorian, que está chegando na Flórida. Ah, mas consigo ver o furacão aqui nessa imagem do satélite? Consegue. Se a gente lembrar um pouco de geografia, aqui está a América Central, Estados Unidos, esse biquinho aqui é a Flórida. E olha aqui, vocês conseguem ver algo branco com um furinho no meio? É o furacão. Dá para dar um zoom? Dá. Vou clicar com o botão direito e vou escolher aqui, ó, o zoom mais próximo. Vou escolher 1 quilômetro, porque o furacão é um pouco grande, né? Então vamos escolher 1 quilômetro e vamos dar o zoom na região. O que que a gente vai ver? Voilà, o furacão Dorian. Lembrando que a gente está vendo Dorian nessa imagem, ainda está de dia, e daqui a pouco, quando carregar a animação, ele vai mudar de cor, o tom de cor, porque vai passar para a imagem do infravermelho e a gente vai vê-lo durante a noite. Vamos esperar um pouco, porque, como eu falei para vocês, esse site é muito usado, e como está vendo o furacão, pode ser que muito carregado para a gente conseguir ver as animações. Mas vamos esperar um pouquinho e a gente vai ver. Curioso que a gente tem uma região aqui, ó, é chamado Olho do Furacão. Ela está aqui, ó. Dá para ver o furacão e dá para ver aqui. Aí alguém vai falar assim, ah, então essas nuvens aí não estão coloridas, são tudo tudo nuvem baixinha, não tem tempestade, não tem nada. Bom, vamos ver. Vou só esperar um pouquinho mais. Vou dar um reload aqui, vou apertar F5 e para ver se dá uma ajudada para carregar essa animação aqui. De repente, às vezes, ela fica meio devagar. Vamos torcer que dê certo aqui. Se não carregar, a gente espera mais um pouquinho. Então, o que a gente está vendo aí é a mesma imagem do satélite, é aquele canal do satélite que faz imagens a cada 10 minutos e a gente está vendo o furacão Dorian passando. Vocês podem notar que quando a imagem passa a ser do infravermelho, ela perde um pouco a qualidade. Isso é normal, tá? Porque o canal visível tem mais resolução. É como se, a grosso modo, eu pensasse assim, o canal visível tem mais megapixels e o canal do infravermelho, a resolução é menor, tem menos megapixels.
Não é exatamente megapixel, mas só para ter uma noção. Então, o que, que a gente está vendo aqui? O furacão. Olha o movimento do furacão rodando no sentido anti-horário. E pode notar que ele tem um leve deslocamento da direita para a esquerda, ou de leste para oeste. Uma tendência desse furacão atingir aqui eventualmente. Aliás, já está atingindo com toda essa borda dele. Então, já tem ventos muito fortes aqui nessa região da Flórida. Vamos dar uma olhada, então, na ideia, naquele canal que eu falei que mostra a temperatura. Lembre-se que nuvens coloridas indicam nuvens mais altas e, eventualmente, com tempestade. Vamos ver o que está acontecendo, então, olhando para o Dória, só com aquele canal que vai mostrar para a gente a temperatura. Agora vamos esperar um pouquinho para carregar a animação. E aí, vocês acham que tem chuva ao redor ali, dentro do furacão? Lembra da chuva que eu mostrei lá sobre Bauru? Tá aí, ó. É verdade que aqui na Flórida, nessa região aqui, ó, ainda não tem chuva, não tem tempestade. Mas garanto para vocês que os ventos aqui já estão ficando bem fortes ali e o furacão se aproximando. Então lembre-se, temperatura, ó, isso aqui são nuvens, ó, da ordem de menos 70, com o topo dela da ordem de menos 70, menos 80 graus. Eu não sei exatamente na Flórida qual seria a altitude, mas é mais ou menos aí próximo da tropopausa, que é a divisa entre a troposfera e a estratosfera, e atinge temperaturas dessa ordem aqui. Então nós estamos olhando para o nosso nome, furacão Dória. Está lá no hemisfério norte, felizmente, é uma das coisas que a gente não tem aqui no Brasil, mas a gente está vendo que ele está ali se deslocando para a região da Flórida e já sabemos de cara aqui que não tem ainda tempestades na Flórida, porque não temos, a grosso modo, tá? Não temos nuvens coloridas, mas não é que a nuvem é colorida, lembrando que nesse canal que a gente está olhando, no canal 13, que é o comprimento de onda de 10,3 micrômetros, esse canal mostra para a gente temperatura. E temperatura aqui, neste caso, está associada com nuvens de tempestade, tá? Em geral. Então dá para ter uma ideia a respeito do tempo lá. Será que tem raios? Será que tem raios aqui dentro? Eu estou falando que tem chuva, tem tempestade, mas será que tem raios? Esse satélite Voice, ele tem dentro dos vários sensores dele, eles têm um sensor de raios. Então vamos deixar acontecendo, rodando essa animação com o canal do infravermelho e vamos adicionar aqui no overlay o canal que é de raio. Onde que está o canal de raio? O sensor de raio está aqui embaixo. Vamos achar aqui, ó. A gente vai pegar o grupo, a densidade de energia ou contagem. Vamos pensar de densidade de energia aqui. E vamos colocar junto em cima dessa imagem. Estão vendo que já estão aparecendo uns pontinhos que estão piscando? Incidência de raios. Não exatamente aqui tem raios, mas nessa região aqui, ó, inclusive aqui no bico da Flórida, formou uma. Deixa eu tirar o menu aqui, ó. Aqui está tendo raios. Olha quantos raios acontecendo. Então a gente tem. É uma outra indicação para a gente saber se tem raio ou não tem raio dentro de uma tempestade, dentro de uma nuvem dessa, e aí dá para você ter uma ideia se é uma chuva forte sem raio, se é uma chuva forte com raios. Isso dá para a gente ter uma ideia muito boa. Tá? Então, essencialmente é isso que eu queria mostrar para vocês, a respeito de como usar essas ferramentas, de como usar aqui o recurso de marcar aqui, ó, aqui está o Dória, pode escrever aqui, ó, apontar. Um professor que estiver dando aula, aqui você apaga, o professor pode pegar esse site aqui e às vezes fazer uma aula e mostrar para os alunos, ó, vocês estão vendo essa região toda aqui, ó, esse é um furacão, ah, tá vendo esse bico aqui, ó, essa linha aqui, isso aqui é a Flórida dos Estados Unidos, então você pode, eventualmente, durante uma aula, o professor usar esse site para dar aula. Aula de geografia. Geografia fala de meteorologia. Geografia vai falar dos países, né? Então, das
das divisas. Então você pode usar isso aqui para ter uma noção, né? Uma ferramenta legal para dar aula também. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa interessante. Ah, tirei a imagem do... Hoje só ficou os raios. Tirei a imagem do canal de infravermelho, só ficaram os raios aí. Vou apagar aqui e temos raios. Será que tem raio acontecendo no Brasil? Lembra que eu mostrei a Amazônia e falei que tinha chuvas lá na Amazônia? Vamos ver se tem raios acontecendo. Opa, deixa eu tirar aqui. Aqui, vamos voltar lá por... às vezes dá uma pane. Isso aqui, mas não tem problema. A gente é só dar um F5 que ele volta aquilo que a gente estava olhando. E aí eu vou clicar aqui e arrastando o mapa. Lembra que estava cheio de nuvens coloridas sobre a Amazônia? Tá lá. Tá acontecendo ali, ó. Tudo isso aqui é raio visto pelo satélite GOES, por um dos sensores do satélite GOES. 16, um sensor especial que vai mostrar raios. O que mais que a gente pode ver aqui a respeito do... vamos voltar lá no site. Eu vou voltar aqui e vou abrir o Google normal, sem mapas. Tá difícil, hein? Google. Vou digitar de novo RAMMB. Eu falei para vocês, para entrar naquele site, a gente digita. Pode até vir direto, porque se você digitar RAMP Slider, vai aparecer direto o site aqui, ó. Tá? Beleza. Normal, isso aí já vimos, né? Vamos voltar no Google. Só que agora eu quero fazer outra coisa. Eu quero RAMP Online. Aliás, já tá apareceu aqui, ó. Mas posso colocar aqui RAMMB Online. Só para lembrar. Ele vai entrar num outro site, tá aqui o online. Que a princípio não vai ter aqueles recursos, mas através desse RAMP Online você também entra naquele slider, tá aqui. Mas agora eu quero ver os setores selecionados. Que setores que serão esses? Deixa eu voltar aqui. Lembra que nessa animação eu mostrei que tem aqui, ele faz animações. Ele faz isso para varredura de metro de escala. Eu mostrei que nesse caso dessa imagem de um buracão aqui, e nesse setor ele faz imagens a cada um minuto. Não dá. Então vamos ver setores com imagens a cada um minuto. Online, aqui. Qual setor que eu vou querer? Vai dar muito fácil escolher, né? Eu quero um setor que me mostre o furacão. Só que vai ter um problema. Teremos um problema. Qual o problema que nós temos? Está de noite e a gente não consegue ver. Aqui está a Flórida. O furacão chegando aqui na Flórida. Mas vamos ver, a gente faz um Google. Vou clicar aqui, ó, HTML, sim, loop. E vamos torcer para carregar. Esse aqui também, gente, é pesado. Demora para carregar essa animação um pouco. Depende da conexão, depende do computador que colocaram, bem legal. Nesse caso aqui, como está rolando um furacão lá, imagine vocês que tem um monte de gente querendo acessar o site. Então vamos ver se vai dar certo, se esse servidor vai estar disponível para a gente ver a imagem do furacão. E a gente já sabe que o final da imagem agora a gente já não vai conseguir ver. Por quê? Olha a banda que esse setor, esse clareamento do setor, varredura do setor, banda 2. Banda 2 é um canal visível. Se o canal é visível e eu não tenho luz do sol, não tem como eu vê-lo. Por isso que ele vai ficar escuro quando anoitece. Mas vamos torcer aqui. A imagem está aqui, ó. Estamos falando, aguardando, carregando o site. Vamos ter um pouquinho de paciência para a gente ver uma imagem dessa setorizada. Isso vale muito a pena a gente ver, principalmente quando a gente tem um furacão, que a gente já deu um zoom lá no furacão e já deu para ver ele rodando. Só que ali a gente estava vendo ele rodando com imagens a cada 10 minutos. Aqui, como a gente está no setor de mesma escala, a gente vai ter imagens a cada 1 minuto. A animação vai ser bem mais suave, desde que ela se carregue. Vamos esperar um pouquinho, com paciência,
Então vamos só voltar aqui e falar um pouquinho do avento para carregar aqui. Vou falar para vocês então do avento. Um satélite geoestacionário, no caso Voyager 16, ele está posicionado aqui. O que é geoestacionário? Lembre-se que a Terra vai girar. Só que ele é geoestacionário porque ele está numa posição exata onde ele gira junto com a Terra. Então ele sempre vai olhar para a Terra na mesma posição, nos mesmos locais. E a gente está vendo aqui, ó, que esse satélite está vendo toda a América do Sul e praticamente todos os Estados Unidos. O que falta de ver aqui para os Estados Unidos? É que aqui está tudo, mas não pode ser. Mas, por exemplo, a gente está enxergando aqui o Havaí. Tá? A gente enxerga aqui também o Japão. Então, a gente pode acessar, deixa eu ver se carregou a imagem. Ah, carregou a imagem. Está escura, tá? Porque está de noite, está anoitecendo lá, está ficando escura. Vocês conseguem ver o detalhe? Lembra que na Flórida eu falei que provavelmente não tinha chuva porque não tinha nuvens, entre aspas, coloridas aqui nessa região? Mas que aqui embaixo a gente viu até raios. Vocês conseguem perceber isso aqui, ó? Parece uma coisa explodindo, uma fumaça subindo. São nuvens que estão em desenvolvimento, e aqui são sistemas convectivos, são nuvens convectivas que tá naquela cor lá, preta. São nuvens, topos bem escuros. Lembra quando eu mostrei os raios? Os raios apareceram aqui e aqui nessa região. Tinha raio aqui também. É uma pena que já está ficando de noite. Mas amanhã, de manhã, na parte logo pelos, de manhã cedo, você também não consegue ver, que aqui vai amanhecer um pouco mais tarde. Mas acesse esse site do CIRA, e entra na parte lá de setores, para você conseguir ver durante o dia isso aqui. Tá? Vou voltar aqui só para lembrar. Aproveitar online, vai cair nessa página. Essa página você já vai poder ver aqui de cara, não vai identificar. Ó. A gente já viu um pedaço da Flórida, nesse setor, aqui no setor 2, setor 3, setor 4. Lembrando que sempre eles mostram o canal de 0,64 micrômetros. Esse canal aqui, o espectro eletromagnético, equivale mais ou menos à cor, eu estou na dúvida agora, mas eu acho que é a cor de amarela para vermelho aqui, tá? E então, como não tem sol, a gente não tem como enxergar isso aqui durante a noite. Aqui eles estão monitorando algum outro setor de algum outro trecho dos Estados Unidos, que inclusive ainda é de dia. Mas vamos dar uma olhada aqui. Não estou muito bom na geografia dos Estados Unidos, eu não saberia identificar qual é o estado que está aqui. Mas vamos dar uma olhada, se não demorar para carregar a animação. Ah, mas vai demorar e... Tá carregando. A imagem, como vocês podem ver, é um pouquinho mais pesada. A gente tem vários sistemas aqui, nuvens, né? Vocês conseguem imaginar que isso aqui é como se fosse 3D? Relevo, quão altas são essas nuvens? Elas se formando aqui, ó. O sistema subindo e ela ficando 3D. É para ter uma ideia a respeito de tempestades. Isso aqui tudo é nuvem. Tudo é nuvem. É bem provável que tenha tempestades aqui dentro dessa região aqui. Bem provável. Com esse desenvolvimento, a gente fala que tem um desenvolvimento vertical. Aqui, ó, dá pra gente ver um rio passando aqui. Por quê? Como não tem nuvem, a gente enxerga que tá no solo, né? Um rio passando aqui. Tá? Então é isso aí. Acho que deu pra gente brincar bastante. Tem os comentários do canal aí, se vocês quiserem deixar comentários, na medida do possível eu vou respondendo, mas eu acho que vai dar para brincar bastante. Tem uma única coisa que falta eu falar para vocês, e eu vou voltar lá no site do Ramp Cira Slider.
Ao invés de eu entrar no Google, como eu estou aqui, eu já vou clicar aqui, ó, slider Google 16, Bose 16. Né? Bom, a gente olha aqui, a gente vê só um pedaço da Terra, como eu falei para vocês. Acontece o seguinte, a gente está enxergando, e não está enxergando ela em um pedaço inteiro, por causa da resolução que eu estou usando. Deixa eu ver se eu consigo diminuir isso, Ctrl menos. Tá, beleza. Então a gente está enxergando aqui. Mas, e se... Aí vocês vão falar assim, mas os Estados Unidos colocaram um satélite meteorológico, estão disponibilizando as imagens para todo mundo, porque tive senha, ninguém, qualquer um pode entrar aqui e ver isso aqui. E eles gastaram uma fortuna para fazer isso. Por que isso? Porque é meteorologia, gente. Você não faz previsão do tempo, você não faz previsão do tempo sem conhecer o que tem ao seu redor. Então todo mundo compartilha dados, todo mundo. Claro, os Estados Unidos têm dinheiro, colocaram um satélite geoestacionário e estão disponibilizando os dados, né, no caso as imagens, para todo mundo ver. O Brasil não tem satélite meteorológico, então a gente usa a imagem do satélite GOES, que está lá em cima, geoestacionário, que é um dos melhores, porque a gente sempre vai olhar para a Terra na mesma posição. Uma coisa que eu quero falar a respeito disso aqui, lembrei. Vocês estão vendo que essa linha que está passando aqui, ó, é a divisão entre a parte que está de dia e a parte que está de noite. Uma curiosidade, vocês conseguem perceber? Ah, deixa eu usar o desenho aqui, eu vou comparar ela mais ou menos na direção do satélite aqui. Aqui. Vou colocar o mouse para desenhar. Vou fazer um desenho aqui bem. Vocês conseguem perceber que essa linha, nossa, minha linha ficou bem mais forte. Tá aqui. Consegue perceber que ela é meio inclinada, digamos assim, para cima? Isso está acontecendo por causa da posição relativa do Sol com relação à Terra. Posição do Sol com relação à Terra. O Sol tem épocas do ano, a Terra é inclinada com relação ao plano de rotação em torno do Sol, em relação à órbita. Então, e essa inclinação aqui, ó, que a gente está vendo dessa linha, é por causa disso, por causa da posição do Sol. O que que acontece? Daqui uns dias vai começar a primavera. Como vai começar a primavera? É quando acontece o equinócio. Quando acontecer o equinócio é quando o Sol vai passar exatamente sobre a linha do Equador. Vou desenhar mais ou menos aqui. Se eu conseguir, eu acho. Aqui mais ou menos a linha do Equador. Então o Sol vai passar exatamente sobre a linha do Equador. Quando ele passar exatamente sobre a linha do Equador, o que não está acontecendo ainda, essa linha aqui da sombra, ela vai estar bem perpendicular, bem reta aqui. Quando isso acontecer, que o Sol está saindo do hemisfério, atualmente o Sol está mais ou menos, vou desenhar aqui mais ou menos o Sol, eu acho que atualmente ele está mais ou menos, aqui, se eu desenhar. O Sol vai estar mais, não consigo desenhar fora da Terra, tá? Mas o Sol estaria mais ou menos nessa posição aqui. E, à medida que os dias vão passando, o Sol vai descendo. A posição do Sol vai mudando, até chegar aqui um determinado dia, uma determinada hora, um determinado minuto, um determinado segundo, o Sol vai atravessar a linha do Equador, que está localizada a 0 grau de latitude, e vai passar para o hemisfério sul. Quando ele passar exatamente em cima da linha do Equador, naquele dia, hora, minuto, segundo, começa a primavera para nós no hemisfério sul e começa o outono, pessoal, no hemisfério norte. Quando isso acontece é chamado de equinócio, porque passou em cima do Equador. Beleza, aí o Sol continua descendo, vai descendo, e a gente tem uma outra linha que é mais ou menos aqui, que passa inclusive em cima da cidade de São Paulo, ali perto da cidade de São Paulo, que é o Trópico de Capricórnio. Vai chegar um dia. O Sol vai descendo. Um determinado dia, hora, minuto, segundo, ele vai tocar a linha do Trópico de Capricórnio e depois começa a voltar. Nesse dia, hora, minuto, segundo, exato que ele tocar o Trópico de Capricórnio, ou seja, que ele chegar na latitude do Trópico de Capricórnio, vai começar o nosso verão. Por isso que sabe que a estação começa em determinado dia, hora, minuto, segundo. Não necessariamente
vai acontecer durante o dia. Pode ser que coincidentemente aconteça durante o dia para a gente, mas o que marca o início do verão para a gente é quando o Sol tocar a linha do trópico de Capricórnio. Bom, aconteceu isso, o Sol começa a subir. Então, entre aspas, subir, tá? Tá subindo, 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 subindo. Vai acontecer de novo um novo equinócio. O Sol passando do hemisfério sul para o hemisfério sul, para o hemisfério norte. Quando ele passar na cima da linha do Equador de novo, teremos um equinócio. Mas como ele está passando do hemisfério sul para o norte, nós teremos o equinócio de outono, o nosso outono, que é a próxima estação. Saiu do verão, porque ele tocou o trópico de Capricórnio, aí estava no meio do verão, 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 verão. Quando ele passar aqui no trópico, em cima do Equador, vai acontecer o equinócio de outono para a gente, começa o nosso verão e começa a primavera aqui no hemisfério norte. O Sol continua subindo, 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 até chegar um dia que ele vai, não sei se está mais ou menos na escala, mas aqui ele vai tocar uma outra linha que a gente tem aqui, que é o trópico de Câncer. Quando ele tocar o trópico de Câncer, naquele dia, naquela hora, naquele minuto, naquele segundo exato, começa o verão para nós que estamos aqui no hemisfério sul. Ou, desculpa, começa o inverno para nós que estamos aqui no hemisfério sul e começa o verão para quem está no hemisfério norte. E de novo, o Sol tocou lá e começa a descer de novo, o Sol vai passar de novo. Ah, esqueci de falar, quando passa sobre a linha do Equador, a gente tem o equinócio. E quando passa nos extremos, tanto no trópico de Câncer como no trópico de Capricórnio, nós temos o solstício. Solstício de verão para nós, quando começa, quando ele passa, quando ele toca sobre o trópico de Capricórnio. Ele não passa, tá? Ele, diferentemente da linha do Equador, nos trópicos, ele só toca, ele chega lá na linha do trópico e volta. A mesma coisa que em cima. Agora no Equador, não. O Equador ele atravessa. Então, quando ele toca o trópico Capricórnio, nós temos o solstício de verão para nós, solstício de inverno para o hemisfério norte. Quando ele tocar o trópico de Câncer, a gente tem solstício de inverno para nós e solstício de verão para o hemisfério norte. Isso é uma coisa que eu estava lembrando de falar. Bom, vou apagar aqui o desenho. E a outra coisa é o seguinte, a gente estava vendo imagens só do satélite Góes. Eu falei lá também no começo que a gente não enxerga os polos e a gente não enxerga o outro lado da Terra. Então vamos ver aqui que mais satélites que a gente tem acessíveis através dessa página da RAM, do RAM Sira Slider. A gente tem aqui o satélite Góes 16, ele está nessa posição aqui. É chamado de satélite leste porque é a parte leste dos Estados Unidos, tá? Ele está exatamente a 75,2 graus de longitude. Ah, mas alguém vai perguntar, mas qual é a latitude? Latitude é zero. Zero porque esse satélite é geoestacionário. Se ele é geoestacionário, ele tem que estar em cima da linha do Equador. Latitude zero. Vamos ver o satélite Góes 16. Oh, desculpa, Góes 17. Atenção. Pronto. O Góes 16, a gente enxergava toda a América do Sul. O Góes 17, que é chamado de Oeste, está aqui o Oeste, a gente enxerga mais a Oeste. E, coincidentemente, nesse horário, a gente está enxergando mais ou menos o meio-dia. Olha onde está o reflexo, essa mancha aqui. É o reflexo do Sol no Oceano Pacífico. Veja aqui que dá para enxergar um pedaço ainda da América do Sul e a gente enxerga mais o lado oeste dos Estados Unidos, inclusive o Havaí aqui, ó. Tá? Então, lembra que eu falei que a gente enxergava quase todos os Estados Unidos aqui? Está faltando um pedacinho aqui, o Havaí. Então está enxergando e aí nesse lado a gente enxerga mais água. Outra coisa curiosa, furacão se forma só na região do Caribe? Não. Eu deixei propositalmente, a gente já estava vendo no outro satélite, mas aqui, para a gente ver melhor, tem um outro furacão aqui. Ó. Se a gente clicar aqui com a escala de 2 km, por exemplo, eu não sei ainda se é furacão, tá? Mas só por a cara aqui já está uma fase de... As fases são
Depressão, tempestade tropical, depressão, fala depressão porque aparece uma região de baixa pressão e aí começa a virar tempestade, furacão classe 1, classe 2, classe 3, classe 4, classe 5. Então a gente tem aqui algo que eu ainda não sei, eu teria que ver no outro site para ver se já foi classificado, mas com certeza isso aqui tem um nome já, não sei qual a classificação dele. Pena que a animação está... Tá carregando aqui devagar, mas tá indo. Então tá dando para ver aqui. Outra coisa que também dá pra gente ver, se caso você tem interesse, você tá nos Estados Unidos, quer saber alguém de interesse lá, que tá lá nos Estados Unidos, que a gente tá olhando aqui a imagem full disk. Lembrando que full disk é feita a cada 10 minutos. Voltando aqui, lembra que tem um tipo de varredura? Eu falei, são três tipos. Varredura full disk, que demora 10 minutos cada uma, e tem regiões que ele varre com mais frequência. São duas regiões, mesoscala, que a gente viu, acabou de fazer aqui agora, e essa que é a região dos Estados Unidos, que ele vai fazer. Ó. Começou aqui. Ó. Essa é a cada 5 minutos. Então tá, vamos dar uma pausa e vamos ver uma região aqui dos Estados Unidos. Setor, quero o setor CONUS, que é Continental USA. Continental US, né? Então vamos lá ver. CONUS, espera um pouco. Pronto, a gente já não vai conseguir ver mais o full disk, né? O disco completo, mas a gente vai ver só um pedaço dos Estados Unidos aqui, com varredura a cada 5 minutos. Tá vendo como é que a animação fica mais suave? Aquela outra a gente estava vendo de 10 em 10. Essa já melhorou, já está de 5 em 5 minutos. Aliás, era 5 em 5 minutos do esquema antigo. Não, é 5 em 5 minutos. Como é que a gente sabe? Ó, vamos olhar a primeira imagem. Oh, redondo. 10 e 1. E a próxima imagem? 10 e 6. Então está de 5 em 5 minutos. 10 e 1. 10 e 6. 10 e 11, 10 e 16, então a cada 5 minutos a gente está vendo. Posso ver? Ah, mas eu quero ver a cada 5 minutos lá para o lado da Flórida. Posso ver? Pode. A gente volta aqui no satélite Boris 16, que é o lado leste, e vamos chamar aqui também o setor CONUS, Continental United States. Vamos lá. Vai carregar, obviamente está aqui, ó, vai aparecer a Flórida e com certeza a gente vê um pedaço do furacão também. É um pedaço? Não, desculpa, a gente viu todo o furacão. Ah, então vamos aumentar aqui um pouco para encaixar melhor para ver essa imagem. E vou dar um... Vamos ver se ela vai carregar a animação. Ah, tá bem. Vou dar uma... apertar a tecla F5 para recarregar. Às vezes ele vai mais rápido. Vamos ver se vai carregar. Vamos ter animação aqui. Ah, tá sem animado. Tá desanimada a imagem. Vamos ver se vai carregar. Lembrando que esse servidor pode estar super lotado. Imagine se nós aqui já temos interesse em dar uma olhada ali, dar uma espiada que está acontecendo lá. Imagine o pessoal lá na Flórida, todos os centros de meteorologia que vai olhar. Ah, então, aí dá pra gente ter uma ideia do furacão. Dá pra dar os comentários? Dá pra dar a mesma coisa. Carregando, lembrando que toda vez que carrega o zoom, ele vai recarregar as imagens. Estamos aí. Vendo o furacão. Coitado, desanimado agora porque a animação está carregando. Mas podemos fazer a mesma coisa de olhar os canais. Vou puxar aqui, voltar lá no CONUS. A mesma coisa também a gente vê aqui nos Estados Unidos, aquelas manchas. Essa região que está escura, já está de noite, ó, essas manchas aqui são luzes de cidades, de regiões de ocupação humana. Né? Está aí a animação. Vou trocar aqui o produto, vou sair do CIRA e vou carregar o canal de 10.3 aqui. Tá aí,
Então, olha, furacão, nuvens coloridas. Lembre que nuvem colorida não é que ela vai ser colorida. Essa é colorida, colorido aqui é uma indicação de temperatura. Se ela deixou de ser branca, começou a ficar azul, já é menos 30 graus no topo da nuvem. E quanto mais azul escuro, verde, amarelo, vermelho, meio que roxo, tendendo para o preto, é mais frio. Aí tem branco também. Pode ter uma situação que você vai ver uma manchinha branca dentro de um preto. Com certeza é porque a temperatura está mais fria ainda do que a parte preta, tá? Então é isso aí. Então a gente está vendo a animação a cada 5 minutos. Voltando lá para a gente ver aqui lá dos Estados Unidos, a gente viu um lado leste, que é esse aqui, vimos o lado oeste, certo? Bom, usando o full disk. Aqui, ó, full disk. Lembrando que quando a gente passa para o full disk, a resolução temporal, ou seja, a gente só vai ter uma imagem a cada 10 minutos. Então a gente viu o lado leste. Vamos ver aqui com o Voice 17 o lado oeste. Aí vocês falam, mas mudou a imagem? Mudou, porque eu mudei de satélite. Se você quiser ver a mesma imagem de infravermelho, eu escolho aqui, ó, a banda 13. E vamos ver a banda 13. E aqui está. Banda 13, a mesma imagem. Está lá, nuvens. Mas posso ver uma outra coisa. Lembra da história da cooperação? Aqui nós temos também acesso ao satélite Himawari. Himawari é o nome dele. É o satélite geoestacionário japonês. O que, que a gente vai ver? Um outro lado da Terra que a gente não estava vendo. Aqui, ó, a parte de aqui, era a parte do Voice 17. E agora a gente chegou no satélite japonês e a gente está vendo aqui o lado da Austrália, Japão aqui em cima, e algumas tempestades interessantes acontecendo, inclusive essa aqui, o nosso. Olha, tem uma tempestade aqui que dá potencial interessante nessa região aqui. Como é que a gente... Olha, tá até parado, mas você consegue perceber que tá em forma de espiral? Isso é potencial para começar a formar alguma coisa mais pesada, né? Se virar em termos até um furacão. Curioso que eles não chamam de furacão, né? Eles chamam de tufão, do lado de cá, mas essencialmente é a mesma coisa. A Austrália e tal. Aí alguém vai perguntar assim, mas e a Europa? Bom, a Europa, por esse site a gente não tem acesso, tá? Por esse site a gente só acessa esse satélite japonês e os dois satélites geoestacionários, japonês esse e os dois satélites geoestacionários americanos. Desculpa, um satélite geoestacionário japonês e dois satélites geoestacionários americanos. E alguém vai falar assim, mas e os polos? Só que ele não tem interesse de ver o que está acontecendo aqui em cima, porque tem, ou lá embaixo, né? Porque nós temos o polo sul, o polo norte. Então vamos trocar de satélite. Só que agora tem um detalhe, um satélite para a gente enxergar os polos não pode ser mais satélite geoestacionário. E aí a gente tem um satélite que é de órbita polar. Ele fica circulando a Terra no sentido norte-sul. Uma hora ele passa em cima do Polo Norte, depois do Polo Sul. Então vamos ver o satélite JPSS. E quando eu troquei aqui o satélite, ó, a gente já está olhando aqui o hemisfério, digamos assim, o hemisfério norte, né? A parte do Polo Norte e a parte de cima. Só que não é imagem completa, tá? Vocês vão perceber agora quando começar a animação. Isso aqui não é uma imagem tipo de satélite geoestacionário. Vocês vão notar aqui que tem faixas. Deixa eu ver se eu consigo desenhar uma faixa melhor. Ó, na animação consegue perceber as faixas. Por que as faixas? Porque esse satélite fica circulando entre o hemisfério norte e o hemisfério sul. Então ele não está numa altura suficiente para ver todo, quase todo o hemisfério igual um satélite geoestacionário. Então a gente tem imagens dele dando voltas aqui em cima da Terra. Deixa eu ver quanto tempo, ó. Vamos ver cada imagem dessa. Ó, 9h41 uma imagem, a próxima 10h33. Então é mais ou menos, tá? Uns 40 minutos, 50 minutos para... vamos arredondar aí, vai. 50 minutos para dar uma volta em torno da Terra.
deu uma volta, depois deu outra volta. Como é que eu sei que está dando a volta? Porque ele passou de novo em cima do polo. Só que ele passa em cima dos dois polos, polo norte, então vamos ver o polo sul. Eu estou com o satélite JPSS, vamos ver o polo sul. Polo sul, hemisfério sul. Tará, a Antártica. Está aqui, ó. Está carregando. Lembrando que as faixas, dá para perceber aqui a sobreposição das faixas, mas que como ele sempre vai passar em cima do Polo Sul, no Polo Sul a gente vai ter uma imagem a cada aproximadamente 50 minutos, que é o tempo de órbita desse satélite. Esperamos um pouquinho para ver se carrega a animação. Isso vai rolar aqui. Pará, pá. E a gente vê as faixas, né? Essa é a faixa. Mas por que que mostra uma faixa e mostra uma região maior? Porque esse satélite tem uma órbita bem mais baixa do que um satélite geoestacionário. Um satélite geoestacionário está localizado a mais ou menos 36 mil quilômetros de altitude. Esse satélite, que eu nem me atentei para qual é a altitude dele, não. Depois fica de tarefa aí, vocês podem pesquisar qual a altitude da órbita desse satélite. Mas como esse satélite está dando uma volta na Terra a cada 50 minutos, vamos tentar fazer uma correlação. Quanto mais baixa a altitude da órbita de um satélite, mais rápido vai ser, menor vai ser o seu tempo de órbita. Então, mais rápido ele vai girar em torno da Terra. Para ter uma ideia, a estação espacial está mais ou menos 400 km de altura. A 400 km de altura, ela dá uma volta da Terra a cada 90 minutos. Então, esse satélite que está dando uma volta na Terra a cada 50 minutos, eu acredito que ele está com uma altitude de órbita da ordem de 200 km, mais ou menos. Tá? Então, por isso ele consegue dar uma volta na Terra a cada 50 minutos aproximadamente. Então é assim. Então é isso. Recapitulando, o que a gente viu aqui? A gente entrou no Google. A única coisa que vocês têm que lembrar é o nome que vai digitar no Google. RAMMB. Isso aqui é tanto buscado que muitas vezes o Google já vai sugerir para você. Você quer o RAM Slider? Pronto. Clica no RAM Slider, já apareceu aqui, ó, o site, já clica, já entra para o GOES 16. E já vem o default. Como é que eu sei que é GOES 16? América do Sul está aqui. Ó. Se eu não estiver enxergando a América do Sul, eu estou no outro satélite. Tá? Outra coisa que a gente viu também, que a gente pode usar o botão direito para dar zoom em determinadas regiões, que as luzes da cidade são representadas à noite por pontos alaranjados aqui, né, na imagem, que inclusive dá para ver cidades muito pequenas. Eu vou dar só um exemplo aqui da região aqui de Bauru, que é mais fácil de localizar, que moro na região de Bauru, né? Então facilita. Tem cidades aqui bem pequenas aqui. Cidade de Botucatu, a gente tem aqui a cidade de São Manuel, a gente tem alguns povoados, eventualmente, eu não sei se é condomínio aqui próximo de Botucatu aqui, a cidade de São Manuel, a cidade de Areiópolis, a cidade de Lençóis Paulista, a cidade de Agudos e a cidade de Bauru. A gente tem aqui grudadinho em Bauru nesse ponto aqui, deixa eu ver se dá para dar mais um zoom, mas acho que agora já não dá para dar zoom. Mas dá para dar zoom aqui no Ctrl Mais. Isso, Ctrl Mais, navegador dá um zoom. Então a gente tem aqui a cidade de Bauru, tem uma outra aglomeradinho aqui menor aqui, a cidade de Piratininga. Tá? E esses pontinhos menores aqui a gente tem Agudos, se eu não me engano aqui é Borebi, a cidade de Borebi, é bem pequena a cidade. Então vocês conseguem localizar inclusive até eventualmente usinas de cana-de-açúcar que, ou indústrias, né, que são que é uma região com mais luminosidade, você vai conseguir eventualmente localizar nesses pontinhos aqui. É bom para treinar a geografia. Como é que você pode fazer isso? Você pega isso aqui e eventualmente você abre o Google Maps. Então vamos ver aqui o Google Maps. Vou afastar o zoom aqui.
Vou fechar o menu aqui em cima. Vamos abrir o Zoom. E vamos ver aqui, ó. Dá para ter uma ideia. Esse monte de marcação aqui são marcações minhas, tá? De lugares que eu marquei aqui com estrela. Mas aqui está a bolinha azul onde eu estou agora. Então a gente vê Bauru, Agudos, Bauru, Agudos, Piratininga, que eu falei que é pertinho de Bauru, grudado aqui, Bauru. Então a gente tem Agudos, a gente tem Lençóis Paulista, a gente tem Areópolis, São Manuel, Botucatu. Tá? Do lado de São Manuel tem Pratânia, que deixa eu ver aqui, dá para ver Pratânia também, tá? Tá aqui, ó, esse pontinho bem fraquinho aqui, e por aí dá para vocês brincarem bastante. Mas qualquer dúvida, deixe nos comentários aí que a gente vai, na medida possível, respondendo, e se não ficar muito claro, a gente acaba fazendo uma outra live dessa para explicar para vocês sobre essa imagem. Ah! Vamos fazer uma coisa agora curiosa. Teve todo... Vocês então viram como funciona a imagem do satélite, o que ela mostra mais ou menos para a gente, que durante o dia, quando a gente está olhando para o produto chamado Geocolor, é mais ou menos como seria visto a Terra. Eu vou mostrar para vocês mais um canal, esse eu não vou deixar de mostrar, estava esquecendo de mostrar. Um outro canal muito interessante. Só que esse canal a gente só pode ver o que eu vou mostrar para vocês se não tiver nuvem em cima, que é o seguinte canal, é o canal 3.9, que é a janela de ondas curtas, né? Essa janela aqui, esse canal de 3.9 micro, ele nos mostra o seguinte, ele está calibrado de forma a nos mostrar que a gente consiga ver aqui também focos de calor. Sim, queimadas. Não vai esperando que você vai ver uma queimada do seu vizinho maldoso colocando fogo no lixo, não. Você vê camadas relativamente grandes. Como eu vejo as queimadas aqui? Onde tiver pontinho branco. Onde tiver pontinho branco, aqui tem queimadas. Queimadas, queimadas, queimadas. Ah, onde que estão acontecendo essas queimadas? Novamente, a história de... Aqui você pode ter uma noção localizando por aqui. Depois que você acostumar, você já vai ter uma noção mais ou menos de onde você está e você consegue localizar as queimadas, tá? Aqui, uma coisa que eu quero mostrar com relação às queimadas, essa manchinha aqui, ó, é o Lago Titicaca. Perto do Lago Titicaca, a gente está vendo aqui, ó, a oeste do Lago Titicaca, que tem um pontinho luminoso aqui. Deixa eu ver se consigo fazer a animação disso aqui. Ó, Lago Titicaca, um pontinho luminoso. Aqui no Peru tem um furacão, então, desculpa, um vulcão. Vai ser bem comum vocês virem aqui o tempo todo um pontinho branco ali. Que nesse canal significa o quê? Foco de calor. Ó, de vez em quando ele vai acender mais branco, menos branco. Se ele entrar em erupção, ele vai ficar bem iluminado. Então esse pontinho colorido aqui, desculpa, nesse canal, ele mostra foco de calor. Quanto mais ativo, mais branco, quanto menos ativo, menos branco, tá? Durante o dia, às vezes, é um pouco, ou durante a noite, é um pouco difícil ver, mas a gente consegue perceber os pontinhos de calor aqui. Aqui, ó, a gente vê um monte de pontinho de calor, tudo queimado. Sim, tem aquela história toda, um monte de queimada na Amazônia. Pessoal, vocês que não estão acostumados a olhar para essas imagens aqui de satélite, essa época do ano é terrível. Terrível, aparece queimada em tudo quanto é canto. Olha aqui na Argentina, como é que tá? Cheio de pontos aqui, ó. Tá? Aí eu vou falar assim, amanhã é queimada na Amazônia. Do mesmo modo que aparece um monte de queimada lá, vimos que tem um monte de chuva. Então a chuva você acaba com foco de calor também, né? Com queimadas. Então tem queimada? Tem, mas tem chuva? Tem. Apaga a queimada.
Então, é uma coisa que sempre acontece. Tá, pode ter mais ou menos do que outros anos? Pode, isso acontece normal. Mas o que eu quero mostrar aqui de curiosidade para vocês é o seguinte. O dia que o céu ficou escuro no estado de São Paulo. Todo mundo falando, foi queimada da Amazônia. Não, a razão do céu ficar escuro não foi de queimada da Amazônia. Tinha queimada da Amazônia chegando no estado de São Paulo? Tinha. Os ventos estavam trazendo fumaça da Amazônia para cá? Estavam, mas eram de queimadas que são essas aqui, ó, tipo pontos, são pontuais. Isso gera uma fumaça que ela acaba não ficando muito densa. Agora vamos saber o que aconteceu naquele dia. Primeiro, vou escolher um canal aqui que me deixe ver o que aconteceu naquele dia. Aliás, vamos usar esse mesmo canal? Não, vamos pegar aquele canal que a gente já viu aqui, que é o Geopolar. Sear aqui. Vou dar um zoom de modo que veja o estado de São Paulo que está aqui. E vamos ver um pedaço aqui. O estado de São Paulo está aqui. Tá? Ó, nesse horário aqui, 19h50 de hoje, isso aqui tudo tem foco de calor aqui. Queimada, queimada, queimada. O estado de São Paulo está aqui. Divisa de São Paulo com quem? Mato Grosso do Sul está aqui. Mato Grosso do Sul faz divisa com quem? Tem um ponto aqui que é mais ou menos aqui. São três estados. Bolívia, Paraguai e o Mato Grosso do Sul aqui, tá? O que eu quero mostrar para vocês é daquele dia que o céu ficou escuro. Aquele dia que o céu ficou escuro foi uma queimada que começou na Bolívia no dia 17. O céu ficou escuro no dia 19, numa segunda-feira. Então vamos ver o dia 17. Como é que eu vou ver o dia 17? Vem imagens de arquivo, dia 17, curiosamente, que deu dia 17 aqui, ué, curiosamente não está aparecendo aqui, isso aqui tem que ser, não está mostrando aqui, ó, curioso isso, não sei porquê, está mostrando dia 21, e no arquivo não está acessível mais o dia 17. Cadê o dia 17? Não tem, não vou conseguir mostrar para vocês mais. Já não está mais disponível aqui o dia 17. Parece que eles armazenam só uma sequência de dias. Parece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Será que é os últimos 13 ou 14 dias? E tem uns dias antigos aqui, mas pula para 2017. Então não vai dar para ver. Infelizmente não vai dar para ver. Mas eu quero que vocês vejam o seguinte. Naquele dia eu acessei esse site e achei a queimada. É uma queimada muito extensa que aconteceu aqui. Ela gerou uma mancha de queimada. Isso aqui é queimada, essa manchinha aqui. É a fumaça. Ela gerou uma mancha tão grande, tão escura, no dia 17. A mesma região continuou queimando durante a noite, pegou fogo de novo, intenso, no dia 18, e toda a pluma da queimada veio aqui. Deixa eu ver se eu consigo ver através do Facebook, que eu fiz um vídeo mostrando essa queimada aí. Vamos ver se eu consigo ver aqui. Entra lá no meu Facebook. Postagens, queimadas, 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 queimadas. Está aqui falando das queimadas. Vamos ver. Vamos ver aqui se aparece. Está de... Aqui outra. É, agora é bonito que a internet aqui no ano passado aqui. Vou deixar o Ciro aqui. Vamos ver se vai carregar aqui. Está difícil. Uma coisa aconteceu aqui. Deu uma travada, agora carregou. Bom. Vou baixar aqui.
Mais uma. Aqui está. Vamos clicar aqui para abrir. Pronto. Pela cara da imagem, agora vocês já reconhecem que é uma imagem Geopolo. Inclusive, eu coloquei aqui, ó, a data veio do Cira, tá todos os créditos aqui. Não se esqueçam de usar a margem, pedir autorização ou, pelo menos, citar o crédito para, quando geral, usar uma imagem de alguém. A gente está vendo aqui, ó, uma parte meio cinzentada, que é tudo isso aqui é... Aqui, tudo isso aqui que a gente está vendo é junto de várias fumaças pontuais, tá? No dia 17, 14 e 41 TC. Vamos dar um zoom aqui. Opa, aqui, parei. Viram que apareceu uma... Aqui é a divisa com Mato Grosso do Sul. Aqui é Paraguai e aqui já é Bolívia. Olha a cor dessa pluma aqui. Eu não sei a razão dela sair escura desse jeito. Talvez ela tenha atingido alturas maiores, né? Ela tem ido mais alto do que essa daqui de baixo, por exemplo. Então, veja a cor. Olha só o tamanho que foi essa queimada que começou no dia 17. Lembra que eu falei que ela continuou queimando no dia 18? Então, vamos ver no dia 18. Aquela mesma região. Olha o que aconteceu no dia 18. Nuvens aqui, queimada. Pluma dessa queimada, não é uma queimada comum. Aí tem um vídeo, agora eu vou mostrar o vídeo do canal do infravermelho, aquele que eu mostrei que dá para ver queimadas. A gente vai conseguir ver durante a noite, porque esse canal aqui, lembra, esse produto, a gente só consegue enxergar durante o dia. Vamos ver durante a noite? Ah, desculpa, aqui ainda não é o canal. Aqui é dando um zoom mostrando. O estado de São Paulo está aqui. E a região que formou queimada, as duas queimadas aqui e aqui, ó. Vamos ver ela acontecendo no dia 17. Ó. Bolívia, Paraguai. Vamos deixar rolar. O estado de São Paulo está aqui. Dia 18. Ó, o que a gente já vê no dia 18? Aquela pluma, aquela fumaça marrom que aconteceu no dia 17, ela já estava aqui. E aquele lugar foi mais ou menos aqui, ó. Vamos ver no dia 18, o que aconteceu de novo. Olha só. Mais pluma. Então, ó, a gente já... No dia 19, em que a animação voltou. No dia 18... Aqui já tinha juntado aquela fumaça, e aqui a gente estava no dia 18, e no dia 19. Lembra que no dia 18, ó, apareceu mais queimada no mesmo lugar. E no dia 19? Como é que eu sei que é fumaça que veio dali e não é fumaça? Agora aqui, ó, dia 19. Consegue ver o que é nuvens normais, assim, passando sobre o estado de São Paulo, aqui escuro, ó. Esse escuro aqui é aquela queimada, pluma daquela fumaça que passou ali em cima na Bolívia. Agora o canal de 3,9 mostra queimadas. Todos os pontos brancos aqui são queimadas, tá? Que geralmente queimada é um foco pontual. Mas olha só, para vocês terem uma ideia, o tamanho daquela queimada lá em cima e aqui embaixo. A queimada aqui. E vou deixar agora o play e vão ver continuamente queimando o tempo todo. Olha, à noite... Continuou com focos de incêndio. No dia 18, aquela região inteira pegou fogo de novo. E aí, ainda tinha uma queimada aqui. Essa também durou vários dias. E aqui, ó, no dia 17, ela voltou no dia 17, parece pólvora, né? Olha a extensão da área que pegou fogo praticamente de uma vez, ó. Ó, isso aqui tudo não é fumaça, não. A fumaça está mais escura aqui. Isso aqui tudo, claro, é fogo de uma área que pegou fogo praticamente de uma vez. Por isso que saiu aquela... E aí, no dia seguinte, olha que curioso. A região que pega o fogo, ela ficou preta. Se a região ficou preta, o que vai acontecer durante o dia? A cor preta absorve mais calor. Deixa eu voltar um pouquinho mais e dar uma pausa.
O que que acontece quando amanheceu no dia seguinte, apareceu o sol? Olha aqui, estão vendo meio acinzentado aqui? Esse cinza, esse mais claro aqui, ó, é a região que pegou fogo, que ficou preta, e com o aparecimento do sol, isso aqui ficou mais quente do que a Terra ao redor. Uma cor preta, algo de cor preta no sol, sob o sol, se não tiver muito vento, a temperatura que pode chegar ali é próxima de 80 graus Celsius. Então essa região ficou preta, né, tudo carbonizado, e o sol deu para ver toda a região que pegou fogo. Aqui veio aquela pluma, aquela fumaça que deixou o céu escuro no estado de São Paulo. Tá? E claro que junto teve outras coisas, tinha uma frente fria, aí tinha a nuvem, e aí a nuvem se juntou com a fuligem. Outra coisa que existe também na meteorologia que é o seguinte, uma coisa chamada núcleos de condensação. É bem provável que essa fumaça que chegou aqui, dessa queimada, dessa pluma, ela também possa ter funcionado como núcleo de condensação. Núcleo de condensação é algo que ajuda a formar gotículas de água, que ajuda a água a condensar. Para vocês terem uma ideia, uma atmosfera super limpa é mais difícil de formar nuvens do que uma atmosfera, entre aspas, poluída, porque não tem núcleos de condensação. Então, é uma possibilidade que naquele dia, inclusive, não havia previsão de chuva forte para São Paulo. Naquele dia, não tinha previsão de raios para São Paulo. E acabou tendo chuva forte, com raios, inclusive, sobre a capital. Então, é isso aí. Dá para a gente brincar bastante olhando esses sites, essencialmente. Então é só entrar no Google e digitar aqui o Ramsir. Agora eu vou responder uma pergunta aqui do amigo Gerardo aqui, que é o seguinte: as diferenças de cor dão a temperatura na nuvem? Sim, mas não, lembrando, não é dentro da nuvem. A diferença de cor vai dar a temperatura de onde o satélite está enxergando. Então, se tiver nuvem, a gente vai enxergar a temperatura lá embaixo da Terra? Embaixo da nuvem? Não, a gente enxerga a temperatura na nuvem. Na nuvem? Não, a gente enxerga a temperatura na parte de cima da nuvem. A gente não enxerga dentro da nuvem. Tá? Bem, agora, com isso a gente pode presumir a movimentação ascendente ou descendente da nuvem? Pode, pode. O que é a movimentação ascendente? Vamos pensar assim, a gente pode ter uma ideia muito boa se aquela nuvem que a gente está olhando, se ela está crescendo, se ela está aumentando a altura, o topo dela, ou se ela está diminuindo. Qual a vantagem disso? Vamos supor que você está numa região que tem uma tempestade acontecendo e você quer saber se essa tempestade vai aumentar ou se ela vai diminuir. Você olha para a nuvem que está passando em cima de você. Você olhando para a nuvem que está passando em cima de você, você vai ver pela... Isso é uma coisa bem simplificada, tá, pessoal? Uma coisa mais simples, tá? Mas se você perceber que as nuvens estão tendendo a cor da nuvem, tendendo a vir para o azul e do azul ficando cinza, significa o quê? Que o topo da nuvem está diminuindo a temperatura. Se está diminuindo a temperatura, aquela nuvem está diminuindo. Uma coisa curiosa que é literalmente, tá? Quando você tem uma chuva com uma nuvem muito densa, né, com um topo muito alto e tem uma tempestade, a nuvem praticamente some. Você fala assim, mas para onde vai a nuvem? Ela simplesmente cai na forma de chuva, granizo, ela chega aqui na Terra. Então, respondendo aí, viu, Gerardo? Aqui está, ó. Vamos dar uma olhada nesse sistema aqui em cima da, mais ou menos em cima da Amazônia. Vamos olhar especificamente esse aqui, que tem um núcleo até meio branco dentro da parte preta aqui. Vou recarregar a animação aqui. Vou dar um F5 para recarregar a animação. Eu mudei o zoom e às vezes ele trava. Então, vou dar um F5. Vamos esperar recarregar essa animação com as últimas imagens. Tá devagar o site. Tenham paciência. Rede, problema de rede e muita gente acessando o servidor. Então, o que a gente percebe aqui? A gente percebe que tem nuvem que está crescendo aqui no lado oeste
E essas que vão ficando para trás, elas vão diminuindo. Elas estão praticamente sumindo, ficando, saindo do vermelho para o amarelo, para o verde. Então, se eu fizer o mouse aqui, ó, onde está a ponta do mouse? Aliás, vamos fazer um círculo amarelo aqui. Não, círculo amarelo não adianta, o mouse. Aqui, ó. Eu estou nessa região. O que, que aconteceu nessa região? Não estava chovendo, apareceu uma nuvem. Deixa eu colocar a animação mais devagar aqui para a gente perceber isso. Então, deixa eu voltar. Eu estou nessa região aqui onde está o mouse. Não estava chovendo, apareceu uma nuvem. A nuvem ficou verde, amarela, vermelha. E a gente está percebendo que a tendência agora dela, ó, é o vermelho está voltando para o amarelo. O amarelo vai tender certamente para o verde e vai sumir. Vai tender eventualmente para o azul e às vezes nem dá para perceber a nuvem aqui e ela já some. O que, que acontece? Se ela está saindo de uma cor de temperatura muito mais fria e está esquentando o topo. Como que esquenta o topo de uma nuvem? Quando o topo deixa de ficar, quando ele diminui a sua altitude, ele deixa de estar lá em altas altitudes com temperatura mais fria, e à medida que vai descendo na atmosfera, abaixo da antropopausa, né? À medida que a gente vai descendo, a temperatura vai esquentando. Então a gente vai ficando eu diria que vai ficando menos frio, né? Então a gente saiu lá de uma temperatura da ordem de, nesse caso, vamos supor, vermelho, preto. Vamos pensar em preto, menos 80 graus Celsius, e foi para um amarelo que está menos 60. Ela esquentou? Esquentou. Ou, dependendo do jeito que você quiser falar, você pode falar que ela ficou menos frio. Entendeu? Então, aí a gente consegue inferir, só com essa imagem, de uma maneira bem simplificada, se um sistema está aumentando, se desenvolvendo, se ele está crescendo ou se ele está diminuindo, se ele está já em fase de se extinguir. Tá? Então, lembrando, o que a gente viu aqui, imagem do produto Geopolo, banda do canal 13, canal 13, o Infrared Clean, que mostra a temperatura essencialmente. Tem outros canais aqui, mas eu não vou entrar em detalhes, que não é o propósito disso, que é só para vocês aprenderem a acessar, ou vai ter gente que só vai querer saber se tem furacão no mundo. Então, eu não vou entrar em detalhes com outros canais, mas o que a gente viu foi o Geopolo, que é o The Full, que é uma composição desses três canais aqui, e a gente só vê durante o dia. A gente viu esse canal 13, que é esse que a gente está vendo até agora, é quando se dá para as temperaturas mais frias. E a gente viu aqui também o de raios, que está aqui embaixo. Eu abri o de densidade. De densidade que dá uma cor azulzinha, até que meio que lembra raios, né? Um azul contando. Então tá aí. Aí isso dá para se divertir. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixe um comentário. Se curtiram, né? Como diz o pessoal, dá um joinha aí que é legal. E saber se está gostando ou não. Se não gostou também, pode dar um não gostou. Mas eu gostaria que falasse no canal não gostou. Meteorologistas não valem, porque eles vão me xingar com algumas coisas que eu falei aqui, né? Principalmente no que se refere a nuvens coloridas. Mas é por aí, a gente vai valendo. Se quiser ficar mais atento, é só inscrever no canal, que a gente vai tentar bolar vídeos mais interessantes aí numa próxima vez. Tá bom? Um abraço para todo mundo. Vamos ver como é que a última imagem que está aqui, que a gente tem acesso antes da gente ir embora, a imagem do disco, vamos ver do Cira, volta lá no Cira, Geopolo, está aqui. Vamos ver o que a gente tem aqui para hoje. Temos essa aqui, a animação, e a imagem mais atual que a gente tem agora também. E com essa imagem aqui, eu vou encerrar a nossa transmissão de hoje. Um abraço para todo mundo. Obrigado aí pela paciência por quem ficou assistindo até agora.